daí não, mano. Depois tá aqui, que... mano, velho. Tem que pegar lá, meu. Ó. Não sei, mas o que eu tenho que fazer? Você vai. Chupa. Primeiramente. Ah, você deve, ó. Não vai, Javier. Esforço. Você vai chupar o sal. Faz assim, ó. Faz põe assim, o sal aqui na mão. Põe um pouco sal. De sal. Põe aqui, sal ó. Aqui, ó. Não, vai. É, tá bom, é mesmo. O quê? Não, ainda não. Primeiro limão. Chupar o limão? Vai, chupa aí. Deixa o limão do lado. Aí, peraí. Isso daí, isso daí. Oh, André, peraí. Você vai pegar o limão assim. É um sequestro isso daí. Você vai pegar o limão. Pode chamar foda. Presta atenção aqui. Vai pegar o limão assim. Morder. Não, vou primeiro, senhor. Vai, morder, tá bom. Não, vou fazer primeiro. Depois eu vou prender, chupa na boca. Ele não vai morder. Prende. Isso. Aí, bastante. Vai, toma uma tequila. Toma uma tequila. Toma tequila pra baixo, vai, junto. Vira tudo que você quer. Junto, mano. Vai. Uma folha. É bom você misturar o limão com a tequila na boca. Tô passando o mar. Deu ruim? Não, deu ruim. Deu bom, meu. Vai morrer muito rápido.